pessoal, eu sou Eduarda Oliveira, atleta da Seleção Brasileira Juvenil Feminina. E eu queria falar que a nossa inclusão nesse grandioso projeto que é o CBC nos proporcionou o maior acesso de competições, inclusive nos possibilitou o título da Liga Nacional em 2021, que é uma grande conquista para um time do Nordeste. Recebendo essa bola agora, o giro sem bola, procurando o espaço, meu Deus do céu, que golaço da Jéssica! Importância desse prêmio para o seu e será premiado aqui nessa é total, noite contra porque é uma maneira de oportunizar aos atletas vídeo, nordestinos, ao atleta pernambucano campeões. Em particular, e mostrar o seu talento para que a gente possa cada vez mais contribuir para o esporte do Brasil. E, logicamente, sem o Comitê Brasileiro de Clubes, isso não seria possível. Então, a nossa gratidão a todos. Muito obrigado. Muito obrigada e parabéns. Obrigado.